Se de facto for a Gabriela, eu quero que entre imediatamente em contacto com a guarda. Não é altura para ter dúvidas, agora é a altura certa. Um acontecimento que vai mudar tudo. Eu espero que a tal Mademoiselle Lautrec se digne a aparecer. Marque encontro em Santa Bárbara. Acho lamentável que não esteja presente no evento, mas... Eu só espero é que desta vez estejam lá todos os convidados que nós precisamos que lá estejam. Santa Bárbara, hoje, na TVI.